Salve galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha, galerinha, mais um item limited, galera, o GC, galera. Galera, esse item já está disponível agora com 3.500 cópias, beleza? Pra pegar esse item, pessoal, é aqui nesse mapa, certo? Vou entrar aqui no mapa e vou explicar pra vocês o que, tem que fazer, beleza? Então, pessoal, a gente tá aqui no mapa. Primeiramente, eu quero agradecer a galera que sempre deixa o like aí no vídeo. Muito obrigado a todos pelo like, mas se você não deixou o like ainda, galera, deixa o like aí, porque like é de graça, galera, incentivo, eu tô aqui trazendo muito mais conteúdo pra vocês, beleza? Galera, pra pegar o item está aqui, tá vendo? Ó, eu peguei esse copo aqui, beleza? Esse cabelo aqui se esgotou, esse aqui também se esgotou, mas vai chegar cabelos em breve. O item que chegou agora foi esse aqui, acho que é um pipa, sei lá, um balão, acho que é um balão, sei lá. Ó, pra pegar ele, galera, é 1.000 moedas. Como que ganha moeda? Você vai estar fazendo aqui, ó, tá vendo? Jogando jogos aqui, pegando os copos lá, beleza? Vai pegando os copos. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Vou entrar aqui no mapa aqui, ó, mostrar aqui. Só vou mostrar, galera. Não vou estar jogando porque demora um pouco aqui pra pegar, beleza? Não é coisa rápida, não. Ah, entra ali e pega. É, demora um pouquinho, porque você tem que farmar as moedinhas, beleza? Tá vendo ali, ó? Tô com 300 e poucas moedas, ó. Aí você vai ter que pegar esses copos aqui, galera. Ó, você vai ter que estar pegando os copos aqui. Beleza? Vai pegando, tem copo aqui, ó. Pra todo lado aqui, ó. Aqui tem, aqui embaixo, eu acho que tem, ó. Tá vendo? Eu peguei aqui. Eu fiquei aqui pegando, eu farmei um pouco, peguei esse copo. Eu tinha até tentado pegar o cabelo, mas eu desisti com 300 e poucos pontos. Então você ganha moeda aqui, beleza? Completando o mapa aí, galera, você vai estar saindo depois lá fora. E vai ter umas bolsas lá, beleza? Eu vou só mostrar aqui, ó. Beleza? Tem copo aqui, ó. Vai pegando. Belezinha, galera? Então, você tem que pegar 7 copos aqui, pessoal, pra você tá completando aqui o mapa. Beleza? Completando o mapa aqui, você consegue abrir as outras fases ali. Beleza? Vocês viram lá que tem uma porta lá que tem que pegar os copos. Ali tem um ali, ó. Beleza? Olha lá, falta mais dois. Tem um ali, eu acho. Vamos dar uma olhada aqui, uma analisada. Aqui mais um. Falta mais um pra mim aqui. Então, galera, você pegando aqui os copos, você vai estar abrindo as fases, tá vendo? Aí você vai conseguir passar pra outra fase ali, ó. Beleza? Só tá pegando aqui, coletando. Galera, ó, tem outra ali. Eu vou pegar ali o último pra mostrar pra vocês. Você consegue estar passando as fases aqui. É só ficar pegando os copos, galera. Você vê ali, ó, 7, completei. Aí vai estar liberando as fases ali, ó. Tá vendo? Liberou, posso ir pra outra fase. Tá vendo? Você tem um tempo ali pra você completar. Olha lá. Aí você vai indo aqui, ó. Beleza? Eu vou sair. Só pra mostrar pra vocês. Você tem que estar pegando os copos aí. Sair, pronto. Só pra mostrar. É isso que vocês têm que fazer, galera. Não? Aí, completando lá, pessoal, você vai estar completando. Tem uma sacola aiada aqui, ó. Aí você vem aqui na sacola, clica nela e você pode estar abrindo a sacola. Aí você tem a chance de estar ganhando aqui as moedas também, ó. Deixa eu abrir aqui pra ver quantas moedas. Ganhei 75. Foi o prêmio máximo aqui, galera. 75, viu? Então, não é difícil, galera. É só você estar jogando ali. Ó, tem um outro aqui, ó, que eu tinha jogado, não peguei. Tá vendo? Olha lá, ganhei 15 moedas. Beleza? Olha lá, deixa eu ver se tem mais alguma. Tem mais umas aqui, ó. Eu tava jogando pra farmar, pra pegar o cabelo, mas eu acabei desistindo, como eu falei pra vocês. Eu desisti, olha lá, 15 moedas. Então é na sorte. Entendeu, galera? Ó, deixa eu ver. Eu não vou abrir mais não, senão eu vou ficar aí abrindo. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Dá pra mostrar aqui, ó. Você tem, acho que é 75, se eu não me engano, galera. É 30, 15 e 10. Acho que é um negócio assim. Então você tem a chance de ganhar. Vocês viram? Eu ganhei uma de 75. Aí você vai lá, faz as missões, pega o copo, volta aqui, pega aqui, a sacolinha vai abrindo e você vai estar ganhando as moedinhas, galera. Como eu ensinei aí no vídeo. Aí depois que você juntar 1.000 moedas, galera, você clica aqui no item e vai estar resgatando. Tá vendo, galera? Tem muitas cópias aí, dá pra pegar de boa. Tem pouca gente jogando. E galera, recomendo tá farmando aí, quem gosta de cabelo, que vai chegar 3 novos cabelos aqui. Esse item não tava pra chegar aqui, galera, ele apareceu de repente, só tava previsto esses cabelos. Então, capaz de vir muito mais itens aí, recomendo tá farmando. Pessoal, eu vou agora tentar pegar esse item aqui, falta 500 moedas pra mim, então eu vou farmar pra pegar esse item aí. Beleza, pessoal? Todos os links vão estar na descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal, até a próxima, fui, adeus e tchau!